Oi, pessoal lindas, boa noite, tudo bem com vocês? Porque eu tô, graças a Deus. Pra quem não me conhece, eu sou a Navarre. Tá começando mais um vídeo aqui no nosso canal. Peço humildemente que se inscrevam, ativa o sininho e não esqueçam de deixar o like, pessoal? Me seguir também na minha rede social, minha página do Facebook e Instagram. Pessoal, já acabei de sair do banho, como vejam, né? Eu vou convidar vocês para poder acompanhar a nossa noite de fogueira santa, né? Vamos fazer fogueira. Então, eu tô convidando vocês para poder nos acompanhar, pessoal? Os meninos já estão lá fora com o meu esposo. E agora, eu vou passar tudo com molho. E já vou levar vocês comigo. Vou passar muito cansada, né? Eu até tava para dizer, olha, conhecendo meu esposo, eu acho que ele já colocou música, né? Mas ele tá na sala, aí estão assistindo desenho animado. Algumas vezes que eu já fiz vídeo assim, né? Com a TV ligada, o som, as pessoas falaram, dava sempre direito outra, então talvez eu desligue, eu posso até escutar tudo. Tomara que não dê, né, pessoal? Eu estando aqui falar, porque quando eu chegar lá eu vou parar de falar, então bora lá. Que me deu, então coloquei aqui na sala, né, para não deixar as lâmpadas. Também nunca deixei lá ligado, deixei sempre tudo desligado, né? Mas eu tive essa ideia, até vou estar colocando também lá no meu quarto uma vez a outra quando eu tiver fazer vídeo ou tirando foto. Olha o malandro aí. Foi o filho dos vizinhos, né, que deu para ele. Então ele, como gosta de brincar, tem aqui dentro de casa com água. Nós acabamos por colocar mais em cima, mas eu também vou ter que dormir nessa faz tarde. Vou usar fralda, né? Vou usar fralda para ele, essa é minha água aí que eu vou estar tomando, porque eu bebo água de madrugada. Vou usando fralda para ele e vamos deitar. Não. Pessoal, olha quem tá acordado, já são desde a noite. Olha a pé. Basicamente não te ouço nem que é da tarde. Então aqui me ajuda, close. Duas? Não, close. Good boy. Oh, hold on. First here, heavy. Abre. Yeah. Now go start. Thank you. E eu vou levar ele lá. Vamos sair lá fora, né? Vou levar ele lá fora. O Trevor já tá dormindo. Vou levar ele lá fora pra ver como é que fica essas horas, né? Pessoal, olha quem está sendo mimado. Não, you need to like and not dislike, ok, meu amor?
Olha quem tá sendo mimado essa noite, né? Eles dificilmente saem fora de noite. Eu vou dizer, né? A partir de lá de trás, eles saem. Mas essas horas, desde principalmente o Teven, os dois, né? O Teven nunca, mas o Teven tá saindo hoje à noite, 22 horas, desde a noite. Ele tá aqui fora comigo, né? Tá sendo mimado, realizar o sonho dele. Yeah. Come here. Então, estamos aqui. Praticamente não tirou sono da tarde, mas desde a noite ele tá aqui. Tá tudo calmo, exceto a estrada, né? Mas não, tá tudo calmo. Os vizinhos já estão decorando para o Halloween. Então é isso, pessoal. Vou estar encerrando o vídeo daqui a pouco para vocês já. Com pouca bateria. You like it? Yeah. Tá sendo mimado hoje. Tem lá uma vizinha também que saiu para poder relaxar. Não sei se é vizinha mesmo, né? Talvez é namorada do vizinho ou mulher. Não sei, nunca vi antes. Tudo calminho. Olha as estrelas aí. Olha, o mundo é tão lindo, mas o problema são nós as pessoas, né? E as pessoas que são tão ruins. O mundo é tão lindo. Por isso temos que saber o que fazer. Olha, antes de fazer algo pensamento de errado, temos sempre que refletir. Temos que sempre refletir, porque o mundo é tão lindo, sabe? Tevin, come here. Olha só a ousadia, libertinagem. É tão lindo. Infelizmente, nós as pessoas, né? Temos que mudar isso. Olha só o céu, tudo calmo. Olha só a noite, tudo calmo, né? Ok, pessoal, vamos entrar já. Teven não vai escutar mais, assim que ele já começou. Go! Eu estou com pouca carga, pessoal. Vou estar encerrando o vídeo aqui, então, porque eu estou com pouca bateria. O vídeo hoje foi este, né? Eu espero muito que vocês tenham gostado. Eu só mostrei um pouquinho, né? Mas que mostraram na mesma, né? Tá? Até o próximo vídeo. Fiquem com Deus. Tchau, tchau, pessoal.